Fala pessoal, tudo jóia? Gente, novamente de volta no canal trazendo as últimas informações do Corinthians para vocês de forma exclusiva. Corinthians pode ter reforço internacional para 2025, né? E o Memphis Depay está ajudando nas contratações. Mas antes de falar do Mercadão da Bola, vamos falar um pouquinho do jogo entre Corinthians e Cruzeiro que acontecerá dia 20 de novembro. No feriado, às 11 horas da manhã, na Neoquímica Arena. Esse jogo, todos os ingressos já foram esgotados, já foram vendidos, vai estar lotado. O jogo vai acontecer às 11 horas da manhã, porque é dia da consciência negra, é um feriado, mas é um jogo importantíssimo, um jogo seríssimo para o Corinthians, porque Cruzeiro e Corinthians estão lutando aí pela uma vaga na pré-Libertadores. Acho difícil uma classificação direta, mas muito possível a pré-Libertadores alcançar, porque tanto o Corinthians quanto o Cruzeiro tem aí um número bom de pontos que já não fala mais em possibilidade de rebaixamento. Isso já ficou para trás, então todos os dois clubes sonham em uma vaga na pré-Libertadores. Só detalhe, o Cruzeiro, daí a 3 dias, vai disputar a final da Sul-Americana com o Racing. Então o Cruzeiro vai vir com um time misto, um time de reserva. Mesmo sendo o time titular do Cruzeiro, após o Corinthians conquistar aí 4 vitórias consecutivas, tá embalado, tá motivado, tá confiante. Teria condições tranquilamente de vencer o Cruzeiro jogando em casa com o apoio de sua torcida. Entretanto, o Cruzeiro ainda vai vir com um time misto de reserva. Então, a chance do Corinthians ganhar do Cruzeiro, ela tem que aumentar de forma obrigatória. E não há um outro resultado para o Corinthians, tendo em vista que a gente está tendo um ano perdido, a não ser a vitória contra o Cruzeiro. O Corinthians continuar ainda mais sonhando classificação e, quem sabe, salvar um pouco o ano, porque tem sido um ano difícil, um ano complicado para o Corinthians. Gente, sobre José Martínez, talvez ele não joga contra o Cruzeiro. Por que não joga? Porque ele, no jogo entre Brasil e Venezuela, José Martínez saiu machucado, saiu lesionado, e a comissão técnica do Corinthians ainda não sabe qual é o nível da lesão, se ele vai enfrentar o Cruzeiro ou tem que ficar fora para fazer tratamento. Porém, é um jogador importantíssimo porque é um titular absoluto para o técnico Ramon Dias. E o Corinthians vai ter essa dor de cabeça caso ele não possa jogar, encontrar um outro substituto à altura para substituí-lo. Sobre reforços, vamos falar um pouquinho sobre reforços. Corinthians, na janela passada, tentou contratar o Eric Pulga, não conseguiu. Corinthians continua tentando, continua sonhando em fazer essa contratação. Por quê? É um jogador jovem. Na temporada já tem 25 gols, é o artilheiro da Série B do Brasileirão com 13 gols. É um atacante de velocidade, rápido, driblador, inteligente, um jogador versátil, né, de boa técnica apurada, muito velocista, né? E o que tem de positivo é que Paulo Pitombeira, que é empresário de vários jogadores no Corinthians, é também o empresário do Eric Pulga. Mas não é só o Corinthians quem está interessado no jogador. São vários outros times. Detalhe, eu disse para você, o Corinthians há um pouco mais de proximidade, porque o empresário Paulo Pitombeira também tem vários jogadores do Corinthians. Então, por isso que eu acho que é um elo, uma ponte mais fácil e mais rápido do Corinthians conquistar, tentar trazer um jogador aí desse gabarito, né? Porque ia ajudar muito o Corinthians, ter um atacante velocista, né? Para trabalhar jogado por Roberto e Memphis Depay. Gente, sobre aí a possível contratação do Real Madrid, do goleiro, do zagueiro aí, Murilo, ex-Corinthians, que o Timão vendeu para o Nottingham Forest. Corinthians pode ganhar uma excelente grana se o Real Madrid acabar fazendo essa contratação. Por quê? Porque o Corinthians vendeu o jogador e deixou ainda 10% sobre os direitos econômicos do atleta, caso o Nottingham Forest fizesse uma venda aí considerada para o Corinthians ganhar dinheiro. E o Nottingham Forest, segundo a imprensa espanhola, está vendendo esse jogador por 500
e 87 milhões. Em euros, dá 96 milhões. 10% desse valor corresponde aí aproximadamente uma bagatela de 60 milhões para o Corinthians. Seria um dinheiro estratosférico, porque o Corinthians é um clube muito endividado, está pensando em montar um excelente elenco para 2025 e precisa ter dinheiro em caixa. Não pode só confiar, não pode só contar com o Esporte da Sorte, que é a patrocinadora master. Então esse dinheiro que está entrando vai ajudar o Corinthians a angariar, contratar grande jogador, como se fala aí, ontem na imprensa repercutiu muito, a Mendes Depay ter postado algo na sua rede social e Sérgio Ramos ter ido lá e curtido. E não é segredo para ninguém que o Corinthians tem aí prioridade em mudar essa defesa, porque a defesa do Corinthians com Gustavo Henrique, Kaká, Félix Torres é fraca demais, é uma avenida. Então o Corinthians quer contar com um grande jogador de defesa. E não é segredo, como eu disse para vocês, que o Corinthians tem interesse de jogador desse gabarito, como Sérgio Ramos, Davi Luiz, jogador que chega com liderança, com técnica e para tomar conta das defesas, porque hoje é complicado um time conquistar um título com a defesa que nós temos. Muito fraca, né? É uma defesa que falta qualidade técnica. Só que o que está acontecendo? O Mendes Depay é um jogador que está, de forma indireta, ajudando o Corinthians a fazer contratações aí de nível europeu. Por quê? É através da sua amizade que ele tem com os atletas da seleção holandesa, né? Ele tem uma grande influência. Hinaldo também é outro jogador. Sérgio Ramos e Hinaldo são dois jogadores que o Corinthians tem interesse. Mas o que está pegando é que o time brasileiro não tem condições financeiras de fazer contratações para pagar aí salário aproximadamente, segundo as nossas fontes que a gente adquiriu informação aqui no canal, de pagar 4 milhões de reais por mês para Sérgio Ramos, zagueiro espanhol. E ele quer também um contrato de 3 anos. E você me faz uma conta mais simples, 3 anos de contrato, 36 meses, certo? 3 milhões por mês ultrapassa 100 milhões de reais em um contrato de 3 anos. Vai que esse jogador não dá certo, que tudo isso pode acontecer, o Corinthians vai ficar endividado e um jogador que não vai trazer retorno, já tem uma certa idade, então o Corinthians precisa de analisar muito. E o Corinthians está todo ainda estudando a possibilidade de contratação para o que vem, porque nem a diretoria do Corinthians, nem o presidente Augusto Melo, Fabinho Soldado, tem certeza se vai contar mesmo com o técnico Ramon Dias para o ano que vem, porque depende muito se o Corinthians classifica para a pré-libertadores ou não. Se o Corinthians classificar, a diretoria vai dar uma chance para Ramon Dias, seu filho Emiliano Dias, continuar aí fazendo seu trabalho. Caso o Corinthians não classifique, os dois deixarão o Corinthians, porque muita gente da diretoria entende que o Corinthians tem até um time bom para ele estar fazendo um trabalho mediano, para não falar péssimo, porque eles foram desclassificados de 2 Copas, Sul-Americana e a Copa do Brasil, e no Brasileirão, até 4 rodadas atrás, estava na zona de abaixamento. Isso preocupa muito o torcedor, preocupa muito, porque o time que tem a terceira folha salarial maior do Brasil, brigar o Campeonato Brasileiro inteiro na zona de rebaixamento, isso, alguma coisa está acontecendo de errado. E o que é? O que é? Será que a culpa mesmo é somente do treinador Ramon Dias ou a diretoria também tem muita culpa aí na administração do Corinthians? Quero saber de vocês, o que, que vocês acham? Quero que vocês deixem aqui no canal um comentário, quero que vocês deixem aqui um like no vídeo. Se não é inscrito, deixe sua inscrição, ative a notificação, porque todo dia eu gravo conteúdo e vocês receberão tudo de primeira mão. Sem mais delongas, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.